De volta. Estão tentando derrubar a gente, viu, Guilherme? Estão tentando, mas hoje está complicado. A gente está enjoado. Não vão derrubar nós, não. Viu? Não vai subir ninguém. Dizia o Capitão Nascimento. É. Espalhe a transmissão, curta, compartilhe e vamos para a terceira partida. Agora sim, a bola está em jogo, o Bombom jogando com a Amanda. Amanda deu até um sinalzinho de que não ia jogar de cruza, mas a Amanda não resiste não, Gui. Pois é, ela deu essa sinalização, mas vai fazendo valer a escolha da equipe Luz. Já começou fazendo vítimas aqui. E de novo, o time do Felinas vai jogar com a cruza fixa e dessa vez com o filhão ali no ouvido, né? É isso. Você vem junto com a gente, participando, mandando o seu alô. Aí a Ingrid jogando... com a Débora, bate no chão, queimado. Você participando junto com a gente, mandando o seu alô, espalhe o link aí, viu? Infelizmente a internet havia dado uma oscilada aqui, lembrando que estamos em período de chuva, né? Então há uma certa dificuldade na estabilidade, mas agora, se Deus quiser, vamos manter firme. Fica firme aí. Choveu canivete aqui hoje. Aí é Bombom, encaixou, mas acabou invadindo. Bola com a Débora ali no fundo. Aí sim, a Bombom. De novo. É, encaixou e dessa vez ela soltou antes. Mas eu acho que invadiu de... Ah, não. Não invadiu. Ficaram na dúvida ali. E a Alice? É, Alice consegue queimar a Cinha. A Cinha vai no estilo, né? Ela não perde a compostura hora nenhuma, né? Eu sou muito maior que isso aqui tudo. Ela tem uma marra exemplar. Bola passa no vazio, vem Ingrid. Uou! É, conseguiu queimar a Bia. Um trovão queimando é sempre... É perigoso, né? Pode ser natural, exato, natural, porém perigoso. Aí, Bia, com a Alice. É, mas a equipe Luz vai dificultar até o final para Felinas e vice-versa. Exatamente. A gente vê que a equipe Luz já começa mirando quem? Novamente a Elô. Aí a Elô consegue fazer o encaixe, vai para cima. Jogando taticamente ali com a Cinha. Na cara. Pegou no rosto da Paty. É, mas não abalou, não. Meteu-lhe um coraçãozinho ali pra Cinha. Agora não sei se foi no amor ou na ironia. É o que a gente falou, né? Com certeza não é a primeira treta. Caiu, hein? É, a Amanda funcionando lá atrás. Com sangue nos olhos, Amanda. E a Paty deu ruim ali, né? A bolada... É, deu uma balançada no sistema central. Da Paty. Levar uma bolada da Cinha no rosto não é pra qualquer um, né? É, não. Não é não. A Paula Vale. No cantinho aqui. Diga. Pode passar uns recados aqui, porque claro. Eu acabei me distraindo. A Paula Vale falando: deixem a minha Elô em paz. Olha, a Elô tá sendo visada nos três jogos até agora. É a primeira escolha. E, Vitor, eu falei essa semana com a galera da Queimada. Eu perguntei. Na hora que você tá no jogo, no calor do jogo, dá pra você pensar naquela estratégia de quem queimar primeiro? Garantiram que dá. Ó, é, tem que manter a frieza, né? Aí Alice, encaixa bem demais ali a Ingrid, já vem na velocidade jogando com a Rai. Consegue fazer a queima da Julinha. Mais um trovão. É, são dois trovões no mesmo lugar. Tá parecendo a chuva de hoje. Agora tá tendo VAR ali, será que se concretizou essa queimada? Tá tendo VAR, mas o Bandeirinha tinha mandado já ir lá para a área dos queimados, então acredito que valeu sim. A Julinha é quem vai ter a chance de voltar ou jogar essa bola de forma tática. Aí você vê no detalhe a Julinha. É, concretizou. Autorizada. Alice tentou essa bola na diagonal, acabou passando no vazio. Amanda. Com a Aninha para fazer a queima da Cris. Cris vai então para a área dos queimados. Você vê a repetição do lance. Aí vem Cris.
Pegou ou não? Segunda vez que a Cris consegue voltar. A Cris tem uma inimizade muito grande com a área dos queimados. Aí ela volta e faz o sim. Aí Paty. Deixou na boa Alice. Na medida para queimar a Kekel. Esse passe aí, Vitor, é aquele faz e me abraça. É mesmo. É coisa de quem joga de vestido, meu amigo. A Ingrid deixou na boa também ali a Kekel, que consegue fazer a queima. Essa não volta mais. Quantos talentos diferentes a gente tem para destacar nesse jogo, né, Vitor? É muito talento em quadra. A Kekel é uma delas que a gente falou pouco, mas joga muito. Durante o campeonato todo foi importante para esse time do Felinos. Aí Aninha, bola passou no vazio, Alice, acelerando, parece que deixou o pé a Xavier. Ela pregou o pé da Xavier ali, mano. Alice tá imparável, hoje ela realmente tá em outro patamar. Tá afim de jogo Alice. Acho que a melhor partida dela no campeonato, daria pra dizer, Vitor? Talvez, né, na hora da decisão a mulher aparece. Exato. É jogador grande assim, né? Correto, aparece na hora da decisão. Isso aqui é mata-mata, última partida, tudo ou nada agora. É, isso aqui é Copa do Mundo, meu amigo. Não tem outra chance não, não tem partida de volta não. Conseguiu salvar, sensacional Alice agora. Aí Alice, Amanda, buscava a queima ali na Elo. Tô com dó da Elo. É, Elo é alvo, mas não tem sido fácil queimar a Elo. Aí Silvânia. Nesse momento, vantagem para a equipe Luz. O psicológico conta demais, a força mental conta demais nessa partida. Nesse jogo como um todo, né, Gui? Exatamente, você tem sempre pouco tempo para reverter. E a gente está precisando, se o Felinas quiser ter chance, Vitor, precisa mais dessa daí. A Ingrid, entrar no jogo, porque nessa terceira partida, acho que é a primeira queimada dela. Mandou logo a Alice para a área do Cruzeiro. É, Alice espalmou e aí contando com a sorte as Felinas. Fim da primeira etapa. A grande notícia. Uma certa vantagem, né, psicológica. Nesse momento, numericamente, tudo igual. Numericamente, tudo igual. O fato novo. Alice, nesse momento, na área do Cruzo, que é uma péssima notícia para o time Luz, né? Mas ainda tem jogadores que podem fazer esse passe na mão, podem fazer essa bola rodar rápido. E a Alice continuar concretizando essas queimadas como na primeira partida. Só que a primeira partida teve vitória do Felinas. A Ingrid precisa trabalhar nesse momento a bola com a Sinha, já que a Elô tá na área do, não está na área do Cruza. Geralmente fica a Ingrid e a Elô em lados diferentes, né? Dessa vez as duas estão na quadra e as irmãs Trovão na área do Cruza. A tendência é elas trabalharem em bola. Vitor, tudo em aberto. O jogo se aproxima do final com tudo em aberto. E aí, torcedor, você da equipe Luz, você, Felinas, vem junto com a gente, mande o seu alô, manda a sua torcida aí, manda a sua mensagem aqui na transmissão. Não se esqueça de se inscrever, de curtir, deixe seu joinha aí e também, né, claro, compartilhe o link da transmissão para que mais e mais pessoas possam conhecer a queimada. Bola com a Ingrid. Um trovão em cada lugar ali do Cruza, Vitor. Abriram bastante. Aí bola na Sinha. Tentando trabalhar com a Ingrid, pé de calma. Aí Sinha. E agora? No estilo, hein? Na técnica, a Ingrid mostrando toda a capacidade, você vê na repetição. No pé ali, ó, indefensável, consegue queimar a bombom. E foi o que a gente falou. Teve invasão? Tá contando como invasão ali a arbitragem, vamos ver. E posse de bola pro Felinas, confesso que não entendi. É, posse revertida porque ela teria passado por dentro. Ah, isso. E aí no pé, pra queimar a Isabelle. Mandar a Isabelle pra área dos queimados. Mais uma vez a Ingrid funcionando, hein? Ingrid funcionando, mandando a melhor jogadora da equipe Luz na segunda rodada, na segunda partida, pra área do Cruza.
Cenário preocupante, Isa e Alice na área do Cruz agora, Vitor. Aí, Giovana. Trabalha ali com a Alice. Bola que vem de graça, Fernanda. Jogando com a Alice. Consegue queimar a Elo. É, finalmente conseguiram fazer a Elo como vítima. E vou destacar aqui que, independente do resultado, a Alice merece muito destaque. Joga muito a Alice. A tentativa de voltar. Ela falou que ia voltar. Ela falou para as companheiras que ia tentar voltar. Aí a bola acabou indo forte demais e escapando. Tem que trabalhar agora a equipe Luz. Vem na força, Alice. Manda a Maju para a área dos queimados. Tudo igual, tudo igual. É até o fim. Se você, torcedor, equipe Luz, acredita, manda aí a sua torcida, manda a sua mensagem. Bela esquiva da Giovana, pulou alto demais. Ingrid acelerando essa bola com a Cinha. E aí consegue escapar a Fernanda. Quinta posse de bola encerrada. Tem que trabalhar essa posse agora, equipe Luz. Vem Giovana. Vem pra cima, equipe Luz. Na força do psicológico até o final. Giovana, pede calma. Vai trabalhar essa quarta posse de bola agora. Ai, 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 torcedor Felinas. Ingrid vai para a área dos queimados. Vantagem, equipe Luz. Que cenário complicado para o Felinas agora. As gigantes vão caindo nesse momento. Aí Alice, Fernanda tá na boa. Conseguiu ali a Cris, escapou, fechou, foi em cima, a bola passou, a arbitragem está em cima, não marcou, não a queima, não foi queimada. Posse de bola aí para trabalhar é Felinas. Cris tem que se concentrar, encerrada a posse de bola, vai para trabalhar agora. Aí equipe Luz, muita reclamação ali Felinas. Vamos ver a conferência da arbitragem, pressão da torcida nesse momento. Ginásio fica barulhento aqui no SESC Senat em Samambaia. Vai para a quinta posse de bola agora. Então aí, revista pela arbitragem. Encerrada a posse de bola. E agora desentendeu, né? Encerrada a posse de bola. Mas o juiz tinha avisado antes que era a quarta posse. Exatamente. A quinta posse era da Ingrid, né? Exato. E ao que tudo indica, o Vitor, teremos uma posse de bola para a equipe Luz que vai determinar o jogo. Se conseguir realizar a última queimada, passa para a final. É isso, só a Cris aqui pelo lado Felinas. Aí vem Giovana acelerando essa bola. Tem que trabalhar a posse. A equipe Luz, Alice, segunda posse de bola. Giovana é a terceira, quarta posse de bola, passa no vazio, se esquiva, vem a quinta agora. A esperança das Felinas está com a Cris. No giro, passou no vazio, tem que trabalhar agora essa posse de bola, equipe Felinas. Pedindo calma, todo mundo pedindo calma nesse momento, hein? Calma daqui, calma dali. E agora, na verdade, Felinas agora, além de calma, tem que ter pressa, porque se o tempo continuar correndo com essa formação aí, vai ser pelo número de jogadores em quadra que Luz vai ganhar. Aí Cinha, deixou na Cris. Cinha, a bola acabou escapando. Cris vem para fazer o ataque e consegue empatar. A Cris Guerreira, a fisionomia dela é de nervosismo. Você vê a torcida. E aí a Giovana caindo ali no abraço da Fernanda. Pede bola a Fernanda, vem Giovana. Posse de bola do jogo, Vitor. Aí Fernanda. Se esquiva como o da Cris. Preparo físico vai contando nesse momento. Se terminar empatado é morte súbita. Vem Fernanda. Equipe Luz. Na final do Campeonato Brasiliense de Queimada. Derrotando gigantes. Crescendo na hora certa. É, Fernanda. Alice. Julinha, Aninha,
toda a emoção, equipe Luz, derrotaram Gigantes, estão na história, vão fazer a primeira final do Campeonato Brasiliense de Queimada, Guilherme Carvalho. Ô Vitor, disse Deus, haja luz e houve luz, e viu Deus que a luz era boa, e hoje a gente está confirmando. A luz é muito boa e está na final do primeiro Campeonato Brasiliense de Queimada, derrotando um time invicto. Que jogão a gente acompanhou, Vitor. Tô sem ar, na verdade. Digo mais, meu amigo. As trevas não conseguem vencer a luz. Que partidaça. Que partidaça. O que que é uma lanterna onde tem luz? Eu faria agora o juramento da lanterna verde, mas não tenho decorado. O que é uma lanterna onde tem luz? Não é nada, meu amigo. A luz dessas meninas brilhou. Brilhou muito mais forte. As felinas também, guerreiras. Fica aí, então, a nossa homenagem às felinas. Caíram de pé. Mas tem que se destacar a força psicológica da equipe Luz. É verdade. Uma partida histórica aqui de várias meninas. A gente nem precisa destacar os valores individuais aqui do Felinas. É um timaço, o time que eu coloquei como um dos favoritos para o título. E a equipe Luz foi muito valente. A Alice, a Aninha, a Amanda, várias jogadoras fizeram uma partida histórica aqui hoje. A gente tem que destacar também que esse time não se abalou em nenhum momento por estar jogando com uma das favoritas. Entrou de peito aberto, jogou no ataque, mesmo a primeira partida que foi derrotada. Jogou de igual para igual, então assim, tem que destacar. Essa equipe da Luz é muito valente e merece toda a comemoração que está fazendo. É só a primeira semifinal do Campeonato Brasiliense de Queimada. Só a primeira semifinal. Agora, ô Vitor, estão lembrando da sua referência aqui. Você é Luz, é Raia, estrela em luar. Iaiaioiô. Aí, Fernanda, chegando aqui. Não é só a última bola, não. Vamos lá. Fernanda tá tremendo, Fernanda. Fernanda tá com a gente aqui, galera. Ela que teve a última bola. Você acreditava que você teria a última bola? Agora é fácil acreditar porque aconteceu, mas você acreditava que você ia ter a última bola, que ia da classificação para a final da equipe Luz? Boa tarde. Boa tarde, gente. Respira. Gente, obrigada, primeiramente. Obrigada, primeiramente. Estou muito grata pelo jogo que fizemos. A gente treinou muito, a gente estudou muito. Então, assim, eu não tenho nem o que falar no momento. Estou muito feliz. Muito feliz da nossa líder, Amanda, acreditar em mim, porque eu sou uma das pessoas que fico muito nervosa dentro de quadra, por isso que eu fico mais no fundo, mas todo mundo gosta da minha bola, só que eu fico mais no fundo. E aí, hoje ela falou, não, você vai subir, que você vai trabalhar seu psicológico, que você vai conseguir. E aí, a gente fizemos esse lindo jogo, agradeço que as meninas do meu time que acreditaram em mim. Obrigada. Gente, é um sonho. Gente, foi na base do psicológico. Claramente na base do psicológico. A força derrotar as irmãs. Ela tem um sabor diferente. As meninas eram as principais. A equipe. Sim. As favoritas. Uhum. Vocês foram derrubadas. Pois é. Agradecer às nossas irmãs também felinas. Que são maravilhosas. Tenho um carinho enorme por elas. Pela Jéssica também, amo muito a Jéssica. Jéssica, se você estiver aí, eu te amo. E, gente, é uma... Nossa, ainda estou na quadra. Eu posso fazer uma pergunta um pouco mais, digamos assim, racional? Porque a gente sabe que vocês, o time Luiz e o time Felinas, eles se conhecem há muito tempo. Muito tempo. Então, assim, precisava haver uma surpresa, haver algum tipo de variação, para que alguém pudesse fazer algo diferente que o outro equipe não soubesse. Sim. O que vocês treinaram de diferente essa semana para poder tentar surpreender? Ou vocês falaram, vamos jogar do nosso jeito e isso vai bastar? Qual foi a preparação? Gente, primeiro a gente estudou muito elas, porque como elas estavam em primeiro lugar,
bem mais favorita, né? Então, a gente treinou muito. E a Amanda sacou pequenas coisas no time delas. Por mais que a gente conhece elas, a gente não está sempre com elas. Então, a gente estudou elas durante esse período dessa semana. Estudamos elas. E aí, a gente só mudamos a tática que a gente fazia, porque eu mesma, eu sou fundo. E tem gente do outro time que sabe que eu fico nervosa, sabe como é que... E aí a Amanda falou, não, dessa vez você vai subir. E eu pedi pra ela me treinar, porque como a minha bola tem efeito, então é difícil agarrar ela. E aí eu e a Amanda estudamos muito isso pra fazer o melhor aqui. E eu acho que a gente fizemos o melhor. O resultado foi a última bola, sim, a última bola mais importante do jogo. Sim. Que história legal, tô muito satisfeito de estar aqui acompanhando. Fernanda, parabéns. Obrigada. Vai lá respirar, tá bom? Vai lá colocar as ideias no lugar, porque amanhã tem final. Tem final. E amanhã o bicho pega. Amanhã o bicho pega. Gente, também, não sei se vocês é flamenguista, mas o Flamengo também vai ganhar hoje, tá? Hoje eu sou Vasco, então hoje eu sou Palmeiras. Ah. É isso aí, obrigado. Obrigada, gente. Valeu demais, Fernanda, deixando o microfone aqui. Vamos colocar pra cá. Fernanda, equipe Luz. Vencedora está na final. Na final do Campeonato Brasileiro de Queimada. Não dá pra falar que a gente não esperava, porque só chegou a equipe de elite. Sim. Mas que derrotaram um gigante. Não, a gente sempre falou aqui que era um time a ser batido. A gente chegou nesse jogo sem Felipe ter perdido um jogo sequer. Estava invicta. Então, assim, não é nenhum tipo de favorecimento, porque realmente durante o campeonato foi muito firme. Não dá nem pra dizer que hoje jogaram mal e muito abaixo do que elas jogaram no campeonato. A equipe Luz jogou muito mais do que a gente esperava nessa partida. A verdade é que eles surpreenderam, como a gente acompanhou na entrevista, eles estudaram muito, mudaram a estratégia, tiveram pequenas surpresas e foram premiadas por isso. Eu, na verdade, estou muito feliz de ter ouvido essa nervosa em quadra, recebeu a responsabilidade da última bola e conseguiu corresponder. Eu acho que essa é a função do esporte, melhorar as pessoas, fazer elas aprenderem, e a gente viu isso aqui sendo premiado. Estou quase, digamos, emocionado de ser acompanhado isso aqui. Pois é, nós dois somos jornalistas, né? Coisa que jornalista mais gosta é história. Isso. E por trás de uma bola existe uma história. Por trás da última bola existe uma história de vida, desde ali, quando conheceu o esporte, o desenvolvimento, o que o esporte fez por essa menina, né? Pela Fernanda, por exemplo, o que o esporte dá de força psicológica para os outros desafios que ela tem na vida, né? Sim. Porque ela tem uma vida fora da queimada, ela tem uma profissão, ou vai ter uma profissão, a gente não conhece ao certo a história dela, sim, mas é por trás de cada um dos jogadores que por aqui passaram, existe história de vida, e isso é o mais legal, né? Isso que a gente leva, é isso que o Campeonato Brasiliense de Queimada vai levar pra gente, vai trazer pra nossa vida, né? Agregar pra nossa vida, e já dá aquela vontade de ter o próximo, né? De ter mais histórias pra contar. Exatamente, a gente tá numa longa caminhada já por todo esse mês, né? Mas hoje aqui é a primeira partida, a gente ainda tem 3 decisões pela frente. Vitor, queria lembrar, vou até amanhã, eu com certeza vou lembrar disso também, que é o seguinte, a gente teve a legalização, digamos assim, desse esporte no ano passado, e esse é o primeiro campeonato, mas essa equipe joga queimada há muito tempo, então eu fico imaginando quantas vezes elas escutaram assim, ah, mas toda semana você vai treinar, mas é só queimada isso aí, o que isso vai dar? Quantas vezes essas meninas não deixaram de ir para uma balada, uma festa, um compromisso de família até, para treinar, então foi muito treino que está resultando nisso aqui, e é gratificante ver como todas essas meninas, não só hoje, né, durante todo o campeonato, como todas essas meninas estão vivendo esse campeonato, e tá bonito de se ver esse afunilamento, em que infelizmente a gente vai perdendo jogadoras no caminho, mas a gente vai escrevendo histórias aqui. Lembrando que Felinas ainda pode ter um lugar no pódio, né? Porque teremos terceiro e quarto lugar.